海贼王，索隆，炎魔刀。刀鞘完成了，真帅。接下来听刀霸。好了，再拼完主体就完成了。Estilo três espadas, espadachim do bando de chapéu de palha. Não fujo da batalha, nem com hemorragias. Força nos meus braços. 好了，刀身拼完了，帅爆了。A cura de demônio, minha cicatriz deixou mistério no meu olho. Provei meu alto nível e querem minha cabeça. Mais de 100 milhões é a recompensa. Eu ainda quero. Itoriu e ai, Shishonzon.